Operação especial para o feriadão na rodoviária. A estimativa é que 34 mil pessoas passem pelo terminal. Com aumento no número de passageiros, mais ônibus foram colocados à disposição. Já nas rodovias, começou hoje à tarde a Operação Corpus Christi da Polícia Militar. O efetivo nas estradas da região foi intensificado para evitar acidentes e garantir maior fluidez ao trânsito. A fiscalização para coibir as infrações de trânsito vai ocorrer em diversos pontos durante todo o feriado. A gente vai estar desenvolvendo várias ações, né? Entre elas a fiscalização de ultrapassagem, local proibido, fiscalização do uso do cinto de segurança, além de ações de radar, né? Que é para constatar o excesso de velocidade, e também fiscalizando condutores que tenham ingerido bebida alcoólica.